Nos vídeos anteriores, nós falamos sobre a importância do manguezal para a manutenção da vida marinha e para a economia do nosso país. Hoje falaremos sobre como a ausência deste ecossistema contribui para o processo de erosão na costa brasileira. Além dos recursos naturais de utilização direta, como a fauna e flora, os manguezais produzem vários serviços indiretos. A disposição das raízes dos mangues funciona como um filtro na retenção de sedimentos, impedindo que estes sejam levados pelas marés, protegendo assim a linha de costa e as margens dos estuários contra a erosão. Nesse sentido, são utilizados em alguns países para a proteção de hidrovias e zonas urbanas litorâneas. Ao longo dos rios, os manguezais diminuem a força das águas, protegendo áreas ribeirinhas contra inundações. E para você que acredita que nós podemos fazer a diferença e proteger ecossistemas como esse, participe no próximo dia 4 do primeiro festival pelo manguezal no litoral do Paraná, às 16 horas, em Matinhos. Mais informações, curta nossa página no Facebook ou acesse www.marbrasil.org.